professor de história ou pintor de histórias. Marcos Antônio se considera os dois, professor de formação e pintor por opção. A trajetória de vida desse caxiense foi escrita em papel em branco, que ele foi colorindo até se encontrar literalmente com a arte. Sou professor, mas estou atualmente desempregado, sem um trabalho ou uma renda, e estou encontrando nessa arte que eu já trago há um bom tempo, uma forma de ter uma renda. Estou plantando uma semente e aí eu estou mostrando os meus trabalhos. Os traços de Caxias inspiram esse homem, que é retratar, através de tintas e pincéis, os nossos casarões, pontos turísticos, personalidades importantes do nosso passado e presente também são homenageados. Ouso dizer que vou pintar a história de Caxias, né? O passado e o presente. Eu pinto de tudo, faço releituras, inclusive de famosos, né? Aqui eu tenho um vaso com 15 girassóis de Van Gogh, né? Faço releituras de outros, mas quero me especializar em pintar o tema Caxias e o Maranhão também, né? Mas principalmente a nossa cidade, mostrar a nossa história, né? Como foi a nossa Caxias. Então eu espero pintar séries sobre balaiada, sobre a escravidão, quero pintar também as nossas lendas. Seus trabalhos ficam expostos nessa barraca, em praça pública, aos domingos pela manhã, à espera não só de admiradores, mas apoiadores e clientes. Ganhar vida pintando não é fácil, apesar de parecer. Para Marcos, o dom da pintura floresceu em um momento difícil. E já que surgiu, pretende continuar. Mas tudo gera custos. E para continuar, a comercialização dos quadros foi uma alternativa. Quem compra leva para casa não apenas um quadro. Ajuda a disseminar uma arte secular. Faço as telas minhas, compro todo o material e pinto também no papel Paraná, que é esses trabalhos menores aqui, que é para me trocar pela tinta, para poder arrecadar tinta, porque a tinta dobrou de preço durante a pandemia. Era R$5,60 o tubinho de tinta desse daqui, da Acrilex, tinta óleo, agora está R$12,90, R$13 praticamente. Então, eu estou fazendo a promoção de uma tinta dessa aqui, a pessoa traz uma tinta dessa, troco por um trabalho desse para botar na sua moldura. É uma forma de eu arrecadar mais tinta para poder fazer as principais obras, que é retratar a história de Caxias em telas.